E a gente vai agora para o nosso quadro Ponto de Vista. Elivaldo Barbosa já está aqui com a gente, trazendo informações sobre a Assembleia Legislativa, né, Elivaldo? Vai aí, precisa preencher duas vagas, a vice-presidência e a quarta secretaria. Pois é, né, Yara? Explica melhor por que essas vagas estão abertas, né? Pois é. E quem deve ocupar. Bom dia. Então, Yara, bom dia para você que nos acompanha. É isso mesmo que você falou. A mesa diretora, ela é um órgão de direção do parlamento. E há duas vagas lá que não estão preenchidas. A primeira, vice-presidência, que tinha à frente a deputada Flora Isabel, hoje conselheira do Tribunal de Contas do Estado. E a quarta secretaria, que era ocupada pelo deputado Bessá, que abdicou, renunciou essa missão lá de conduzir a quarta secretaria. Bom, mas os acordos já foram feitos, né, Yara? Tudo no parlamento é resultado de entendimento, de acordo. E o presidente da casa, Temístocles Filho, hoje vai encaminhar a ocupação desses dois importantes espaços, resultado dos acordos. O PT permanece indicando a vice-presidência da Assembleia Legislativa. E o indicado foi o deputado Franzé Silva. Ele teve uma discussão interna, foi aprovado e depois, na base aliada, ainda contou com uma concorrência do deputado Gessivaldo Isaías, mas ele acabou abrindo mão, respeitando aí a bancada, o peso da bancada do PT no parlamento estadual. Já na quarta secretaria, a escolhida pelo Progressistas foi a deputada Luci Soares, também uma bancada robusta, 6 deputados. Então, Luci Soares vai ser encaminhada pela bancada dentro de um consenso e a eleição, né, Yara, já ocorrerá na próxima semana, numa sessão ordinária na Assembleia Legislativa. Sessão de candidato único. Sessão de candidato único. Acordo fechado, as indicações são encaminhadas. Às vezes, né, Yara, as coisas atrasam um pouco no parlamento, exatamente pelo esforço do acordo, do entendimento, para quando a questão for encaminhada, acontecer lá o entendimento e acabar a votação acontecendo. Isso no parlamento com 30 integrantes. Aí você imagina na Câmara Federal com 513. Então, quando há obstrução de pauta por falta de entendimento, a confusão é infinitamente superior, né? Às vezes demora anos para que haja um entendimento sobre determinada matéria, para que ela seja finalmente colocada, encaminhada para o plenário, para a votação. Não sabe nem se vai ser aprovada, mas simplesmente para a votação. Então, o parlamento, o legislativo é a casa do acordo, do entendimento, do debate, enfim, da discussão. Bom, ontem, dia do Piauí, né? Dia 19 de outubro. Daqui a pouco a gente vai falar um pouco mais sobre o dia, mas queria que você falasse sobre essa foto. Por favor, coloca essa foto na tela. Foi ontem no evento, né? Da entrega da medalha Mérito Renascença. Olha, opa, né? Foto, imagem. Né? Olha essa imagem. Doutor Pessoa recebendo a medalha do Mérito Renascença, né, Neyara? Será que eles conversaram? Olha, e aquele tapinha na face ali, hein? O governador, que eles conversaram? Olha, ele recebendo ali um título muito bacana, muito interessante, a principal medalha, homenagem do Estado. A principal comenda é a medalha da Ordem do Mérito Renascença. E olha lá o doutor Pessoa, prefeito da capital, principal autoridade do município, recebendo das mãos do governador, que entrega para todos os homenageados, esse tapinha na face. Tapinha na face. Aí imagina, né, o que ele conversou além de parabenizar o homenageado, né? O prefeito também ali muito tranquilo, muito nadeiro, cumprimentou. Não dá para fazer a leitura labial por conta da máscara. Não dá da máscara, né? Até isso dificultou. Mas eu imagino o seguinte, será que o governador não disse assim, prefeito, tamo junto? Tamo junto? Não deu para falar muita coisa, não, né? Deu, né? Não deu para aprofundar nada, né? Mas imagina a intenção, ó, tamo junto, essa história de sair do MDB, deixe disso, MDB é um aliado e tal. Doutor Pessoa não deu resposta nenhuma, obviamente, mas ele ter dito assim, olha, a oposição também me quer. Vou pensar, depende do café, se for forte ou fraco. Se for forte ou fraco. Enfim, mas essa aí, Neyara, agora sim, mas essa é uma relação de futuro duvidoso. É o que a gente pode politicamente afirmar, sim, né? Politicamente, sim. Doutor Pessoa e o governador Wellington Dias, eles sempre tiveram uma relação harmoniosa. Eu lembro bem que quando o doutor Pessoa era vereador, o governador chamava o então vereador, doutor Pessoa, de vereador estadual. Porque ele sempre tinha uma atuação além de Teresina para atender aí municípios onde ele sempre teve influência, como Lagoa do Piauí, Olho d'Água do Piauí, melhor dizendo, Água Branca, os municípios do Médio Parnaíba, sempre o doutor Pessoa teve um olhar especial sendo vereador de Teresina. Então o governador Wellington Dias sempre chamava, se referia ao vereador, doutor Pessoa, um vereador estadual.
Bom, agora o homem é prefeito de Teresina, né? Uma liderança importante. E estamos aí às portas da sucessão estadual. Ele é do MDB, o partido aliado, principal aliado do PT nessa coalizão governista. Então, eu imagino que não passa dos planos do governador Wellington Dias não contar com o apoio de doutor Pessoa nessa sucessão estadual do próximo ano. Mas a relação não é das... O futuro dessa relação não é das mais animadoras, não, né, Yara? Queria convidar você a assistir junto comigo aqui, porque ainda ontem, né, pela programação do Dia do Piauí, comemorado ontem, houve a entrega da medalha do Mérito Renascença, que é a mais alta comenda do nosso estado. Então, personalidades de vários setores foram lembradas por ações que ajudam a fazer o Piauí um estado melhor. Confira. Ao todo, foram 70 os homenageados com a Medalha do Mérito Renascença, a maior comenda do estado. A medalha é oferecida nos graus Grande Colar, Gran Cruz, Grande Oficial, Comendador, Oficial e Cavaleiro. Um dos homenageados no grau Comendador foi o diretor-geral do IDEP, também advogado, Leonardo Sobral. É motivo de muito orgulho ser homenageado como comendador, esse autógrafo do Mérito Renascença, dado pelo grão-mestre, nosso governador Wellington Dias, o que motiva e recarrega minhas energias para trabalhar mais e mais pelo desenvolvimento social e econômico do nosso estado. Entre os deputados estaduais homenageados, Lucy Soares. Minha satisfação é poder sempre honrar a todas aquelas pessoas que acreditaram e confiaram no meu nome. E estar hoje aqui recebendo essa medalha me deixa muito alegre. Eu fiquei muito surpresa com essa homenagem, que eu sou a deputada de oposição, então eu sou muito grata e recebi com muito carinho. O prefeito de Teresina, doutor Pessoa, disse receber a homenagem com honra e que sua responsabilidade passa a ser maior. E estou me sentindo honrado, essa medalha dada pelo grão-mestre, o excelentíssimo governador do estado do Piauí, fazer essa homenagem ao prefeito de Teresina. O hino do Piauí foi tocado de forma bem característica, ao som das sanfonas. A solenidade lembrou o significado da participação do Piauí na independência do Brasil. Essa data especial, que foi o primeiro momento em que o Piauí aderiu à independência do Brasil, então, é um momento de relembrar que essa independência foi uma conquista do povo piauiense, do povo maranhense, esses estados do norte, e, portanto, é sempre bom, né, que todos nós, todos os anos, recordemos isso. O governador Wellington Dias citou áreas que destacam o Piauí de hoje. Olha, nós temos hoje uma situação em que, olhando para trás, a gente teve uma forte evolução na educação. Se a gente examina nessa área de infraestrutura, é um estado que mais evoluiu. Energia, água, comunicação. Nesta data do aniversário do Piauí, a gente, de um lado, agradece a Deus, homenageia as pessoas que ajudam nessa construção. A solenidade foi realizada no complexo do Teatro 4 de Setembro e o número de pessoas foi limitado. Bom, né, Neyara? Todo protocolo seguido, né? Distanciamento, exato, solenidade bem organizada, bem bonito, bem conduzida, muito bonito, né? Muito bonito o cenário, né, Neyara? E a gente estava conversando aqui, o Elivaldo, né, já recebeu essa medalha, né? Você também, você é comendadora Neyara, né? E você é comendador Elivaldo. Pois é, né? Esse vi em 1998, na época era o governador Mão Santa. E você foi agraciada do governo Wilson Martins. Wilson Martins, Muito bem, exatamente. Parabéns. Homenagem das mais justas. E bom, então. Parabéns para você, parabéns para os homenageados. Parabéns para você, comendadora Neyara. E Elivaldo, ontem a gente teve um dia para lá de especial. Pois né? É. Foi na minha estreia aqui na TV Cidade Verde, com programas especiais. E a gente teve aí uma apresentação muito prazerosa, né? Eu, Elivaldo, Cláudia e o Joelson. E a gente falou aí do Dia do Piauí e
Queria que você comentasse um pouquinho. Olha, como é que foi a sua experiência também nesse programa de ontem. É sempre uma motivação muito grande a cada Viva Piauí. Já participei de vários, mas este também foi um programa super especial, muito agradável de fazer. Mostramos aí reportagens especiais. Né? Yara, você estreou, não poderia ter sido em melhor estilo, com belíssimas matérias na região norte, filme, aí uma cena da nossa reportagem da pecuária, aí das energias renováveis mostrada por Cláudia Brandão. Enfim, eu achei um programa, um presente da TV Cidade Verde para os piauienses num dia tão importante, né, Nayara? Foi muito bom ter contar com você também no nosso, nessa sua estreia de especiais. Pois é, fiquei muito feliz com essa estreia. A gente pôde contar um pouco da história do Piauí. A reportagem que eu fiz foi do dia 19, né, de outubro. A gente contou um pouco da história. E a intenção da TV Cidade Verde é que esse fique um registro, né? Verdade. Que as pessoas possam consultar e conhecer um pouco mais a nossa história. É, a TV Cidade Verde, ela marca uma tradição histórica de sempre, no dia 19, reservar em sua programação um ato especial. E esse ato especial é aquilo que a emissora se especializou, de produzir grandes especiais, e o de ontem foi, assim, super assim, rico em conteúdo, em abordagem, enfim, e na receptividade também. A repercussão não poderia ter sido melhor, né, Yara? É isso, Erivaldo. Olha, o programa Passado, Presente e Por Vir vai ser reapresentado, gente, no sábado, às 1h15 da tarde, e no domingo, às 10 horas da manhã. Então, se você não assistiu, você ainda tem mais essas duas chances, né? E qualquer coisa também está no nosso CV Play. CV Play, tá, sim. Então, aquele gostinho de quero mais, de quero ver de novo, tem plataformas e a oportunidade aqui na TV Cidade Verde das reprises do final de semana. Ok, então. Obrigada, Erivaldo. Até amanhã, quinta-feira, né? É, com certeza. Até amanhã. Bom dia. Bom dia. Obrigada.